Olá, mais uma vez Gospel Show está entrando na sua casa, no aconchego do seu lar. Ah, mas eu moro num barraco. Glória a Deus pelo barraco. Ah, eu moro numa mansão. Glória a Deus pela mansão. Amém? Olha, Gospel Show é assim, é fazer a palavra de Deus, é viver a palavra de Deus. Tudo isso com arte. A partir do momento que eu trago arte na palavra de Deus, fica muito mais fácil, muito mais gostoso de saborear a palavra de Deus, viver a palavra de Deus e ter todas as bênçãos que estão escritas na palavra de Deus para você, em nome de Jesus. Você está ouvindo os cachorros aí? Pois é, nós estamos nesse jardim aqui, preparado por Deus, para você, em nome de Jesus. Vamos iniciar agora o nosso momento da palavra. Hoje, no momento da palavra, nós vamos falar do livro de Tiago, capítulo 3, versículo 3. Acompanha comigo aí. Ora, se pomos freios na boca dos cavalos para nos obedecerem, também lhes dirigimos o corpo inteiro. Lá no versículo 11. Acaso pode a fonte jorrar do mesmo lugar o que é doce e o que é amargoso? E... Deus está falando através do apóstolo Tiago sobre a língua. O que a língua será que está fazendo? A língua fala daquilo que o coração está cheio. Então, do que está cheio meu coração? Amargura, tristeza, ira, dor, rancor, ódio? Não sei. Está na hora do Senhor entrar aqui, fazer uma limpeza, certo? Arrancar tudo que não presta e falar do amor de Deus. Sabe por quê? Porque a partir do momento que eu começo a colocar freio na minha boca, ah, mas eu falo o que eu quero. Isso, continua falando. Continua falando e vai atraindo para você toda murmuração, toda ira, todo rancor, todo ódio. E vai atrair mais ainda, vai atrair o devorador, Satanás. É isso que ele quer que você faça. Sabe por quê? Porque todas as vezes que você proferir uma palavra que não seja palavras de bênção, o que você está fazendo? Você está semeando no mundo espiritual. Ah, meu pai é um desgraçado. Desgraçado, sem a graça de Deus. O meu filho é um vadio. Meu filho é um vagabundo. Pronto, acabou. Você proferiu isso no mundo espiritual. E nós quebramos toda a palavra maldita em nome de Jesus. Por que que eu tenho que quebrar essas palavras malditas? Porque hoje existem pessoas, você que está nos assistindo, tenho certeza absoluta, foi declarada uma palavra maldita sobre você, mas com a autoridade que o Senhor me deu, eu quero essa palavra agora em nome de Jesus. Não aceite nenhuma palavra maldita. Qual a palavra maldita que falaram? Nem se lembre. Jesus Cristo é o doce, Jesus Cristo é o consolador. Ah, se eu fosse lembrar das palavras malditas da mãe, do pai, da avó, do tio, né? Mas graças a Deus ele me deu o consolo do Espírito Santo de Deus. Eu declaro para você, todo consolo está sobre ti. Não importa o que você seja, não importa o que você passou, existe um consolador, Espírito Santo de Deus, sobre você, sobre a sua casa, sobre a sua família. Em nome de Jesus, declara comigo, Senhor meu Deus, quebra toda palavra maldita que um dia eu proferi, o que um dia eu recebi, em teu nome santo. Eu declaro que eu sou livre, porque eu sou filho, eu sou abençoado, eu sou ungido de Deus. Amém? Esse foi o momento da palavra. Gospel Show. Glória a Deus, Gospel Show, mais uma vez aqui na sua casa. Nós já começamos o programa de hoje falando da palavra de Deus, falando sobre amargura, né? E quantas pessoas andam amarguradas, início de ano, fim de ano, não importa. As pessoas ainda andam amarguradas. Por quê? Porque não tem Deus. Porque não conheceu Jesus Cristo. Nós já conhecemos Jesus Cristo e não temos motivo algum, apesar dos pesares, estamos felizes, porque tem um Consolador aqui conosco. Amém? O Gospel Show hoje está muito feliz, porque não existe coincidência, existe a palavra de Deus. Nós vamos conversar hoje com Edione Castro, presbítero da Assembleia de Deus lá de Osasco. Ele tem um testemunho, irmãos, que você vai ouvir. E aí, Edione, tudo bem? Tudo bem, pastor. Amém. Edione faz parte da equipe aqui de gravação do Gospel Show, uma amizade que começou há 2 meses, né? E é uma amizade que a gente vai continuar por muitos anos em nome de Jesus. Com certeza. Edione, conta para nós um pouquinho da sua... Na sua vida hoje, como é que é a sua vida hoje?
Minha vida hoje é uma benção, viu, pastor? Eu tive um passado aí muito triste, né? A minha família sofreu muito por causa do velho homem, né? Que hoje eu sou uma nova criatura em Cristo Jesus. E foi um passado muito triste que às vezes não dá nem vontade de lembrar, né? Mas como a palavra de Deus fala que nós temos que testemunhar aquilo que Deus ele fez na nossa vida, e eu louvo a Deus por isso, né? Porque tudo tem um propósito de Deus na nossa vida, né? E o meu passado foi assim, eu vivi, me envolvi com o vício das drogas, né? Comecei a usar ali aquela maconha, né? Como sempre, de começo, os jovens começam a usar sempre ela. Depois comecei a me envolver com a cocaína e depois foi o crack, né? Quando eu me envolvi com o crack, aí começou a vir a destruição da minha família. Que foi quando eu já comecei a ficar viciado nessa droga e já não tinha mais controle, né, da minha vida, não tinha mais controle daquilo que eu desejava um dia ser liberto, né? Mas aí as coisas foram acontecendo de uma hora para outra. Quando eu fui ver, já estava viciado nas drogas, comecei a vender tudo que eu tinha dentro de casa. Mas eu louvo a Deus, pastor, que sempre Deus, né, tem uma flor, tem uma pessoa que ele sempre coloca para interceder, né, pelo filho, pela filha, né? Então, eu dentro da minha casa tinha uma pessoa que intercedeu muito por mim, que foi a minha mãe, né? Ela intercedeu por mim através da oração, começou a ir para a igreja, né? E ali começou a conhecer a palavra de Deus. Deus começou a transformar a vida dela e através disso ela começou a orar por mim e a buscar a Deus pela minha vida, né? A sua mãe já era da Assembleia de Deus? Não, não. Minha mãe, ela era de outra igreja, né? E ela começou a buscar a Deus. Você teve uma infância cristã, não? Não, pastor, não tive. Porque na minha infância, a gente era dono de salão de baile. O meu pai e minha mãe, né? Eles eram muito envolvidos com salão de baile, então eles tinham esse salão de baile. Então eu fui mais envolvido dentro desse objetivo aí, que era o salão que eles tinham, né? Então eu me envolvi muito ali, eu com 12 anos de idade já estava ali dentro com eles. E ali rolava tudo, droga, sexo, tudo naquele sexo, salão. Sexo, tudo, prostituição, né? E ali eu fui crescendo naquele negócio, né? Foi aonde Deus, né, começou a mostrar que não era aquilo que ele queria comigo, nem com os meus pais, né? Você se envolveu com drogas por causa desse salão, por causa desse meio todo. Esse foi um ato que o inimigo, né, que hoje eu vejo que o inimigo lançou sobre a minha mente, porque quando eu tinha meus 15 anos de idade, eu já estava bem crescido, já estava entendendo as coisas, né? Então o prato do mundo vinha de monte para mim, então eu me envolvi demais, né? E foi quando veio a separação dos meus pais, né? Veio a separação deles, ali afetou muito, muito a minha vida, dos meus irmãos, né? E foi aonde eu fiquei, só eu e minha mãe, trabalhando nos salões, né? De festa, a gente alugava as aparelhagens, tinha salão, né? E ali eu me envolvi muito nesse ato aí. Então foi aonde Deus está mostrando, né, que não era esse caminho que ele tinha para mim, para minha mãe e minha família, né? Mas a sua mãe se converteu primeiro? Qual a igreja que ela... Exatamente, a minha mãe se converteu primeiro. É uma mulher de oração, está todos os dias de manhã na igreja orando, né, buscando tanto por mim como pelos outros irmãos meus que estão indo para a igreja também, né? E eu louvo a Deus por isso, né? Que através da oração dela, eu sou essa nova pessoa que Deus tem transformado, viu? Essa nova vida que eu tenho hoje é uma maravilha, porque a vida que eu tinha passado era só destruição. Conta para nós, assim, como é que era a fisionomia, já que não tem como nós voltarmos atrás, mas as pessoas que estão nos assistindo precisam de ver que houve uma transformação de o Johnny de 20 anos atrás e o Johnny que a gente conhece hoje. Esse homem alegre, esse homem feliz de hoje. Como é que era esse Johnny de 20 anos atrás? Antigamente não era nem o Johnny, era o Jamaica, né? Era o Jamaica. O pessoal do bairro me chamava de Jamaica porque eu tinha um cabelo todo enrolado, comprido, né? Então eu gostei. Quem é de São Luís do Maranhão gosta muito de reggae. E o salão que tinha lá era só de reggae. Então, quando eu vim pra cá, né, eles colocaram esse apelido de mim, os colegas de outrora, né? Colocaram esse apelido de Jamaica e pegou e pronto. Aí o Jamaica terminou virando jamaicano mesmo, né? Então, foi aonde
eu comecei a arranjar as má amizades, né? Comecei a me envolver ali profundo com as má amizades e com onde começou a vir a destruição da minha vida, né? E da minha alma também, né? Mas foi algo assim que começou a acontecer, que Deus, quando Ele tem um propósito na vida de um homem, de uma mulher, Ele pode passar por onde for, mas Deus, Ele cumpre com aquilo que Ele prometeu. Ele fez a promessa para os seus pais, ou para sua mãe, ou para o seu pai que está ali orando pelo seu filho. Deus, Ele é fiel para cumpri-la. E hoje Ele cumpriu essa promessa na vida da minha mãe. A minha família veio toda para Jesus. E nós estamos servindo a Deus, né? De todo o coração. Eu louvo a Deus porque hoje, né? Deus, Ele tem me levantado dentro da casa do Senhor, né, ter me levantado como diácono, de diácono para presbítero, né? Hoje eu dirijo uma igreja, né, e Deus tem abençoado tremendamente a igreja através das pregações que Ele me dá, né, e consolando o coração de muitas pessoas através do Espírito Santo de Deus. E hoje, como você é um empresário, como você trabalha com a gente, como é que é a sua vida no dia a dia hoje? Mudou muito radicalmente, profissionalmente também? Mudou bastante, pastor. Mudou porque essa é uma porta que Deus prometeu para mim. E eu estou me ativando nela, buscando para melhora tanto minha, espiritual, como também familiar, né? Que a nossa família precisa também ter uma estrutura para poder nós seguir em frente os caminhos de Deus, né? E mostrar lá na frente que nós servimos um Deus que Ele é poderoso para tirar lá do fundo do poço e levantar e exaltar. Essa família maravilhosa você vai contar daqui a pouquinho, tá bom? Porque agora a gente vai dar um recadinho para você. O recado é www.gospelshow.com.br. Essa entrevista pega porque são vidas restauradas. Vidas que o Senhor tirou da lama. SBB, Sociedade Bíblica do Brasil, produz livros, produz Bíblias. Para quê? Para que exaltem a Palavra de Deus cada vez mais. Para crianças, para jovens e para você que está nos assistindo. Hoje eu trouxe para vocês a Bíblia da Mamãe. A Bíblia da Mamãe Sara, da Mamãe Miriam, da Mamãe Noemi e da Mamãe Maria. Todas elas mulheres abençoadas por Deus. Bíblia da Mulher, na sbb.org.br. Jornal Folha Apostólica, distribuição gratuita em toda a cidade de São Paulo. Você que é de outro estado, você que é de outro país, você pode acessar www.folhaapostolica.com.br. No Folha Apostólica, empresários vão estar falando sobre suas atividades e todo o material, tanto esportivo, cultural, tudo isso falando do amor de Deus. Jornal Folha Apostólica. PortalRenovar.com. É um prazer falar do PortalRenovar.com porque nós fazemos parte desse portal. Moda, beleza, esportes, pedidos de oração, reportagens especiais, gestão empresarial, tudo isso você vai encontrar no PortalRenovar.com. Acesse www.portalrenovar.com. Olá, eu quero fazer um convite para você. Você precisa ir para a igreja. A igreja é o local onde o Senhor derrama as suas bênçãos. Sozinho, isolado na sua casa, não tem como Deus derramar uma bênção em você. Vá para a igreja, na unidade do corpo que o Senhor vai derramar as suas bênçãos. Ele é o cabeça da igreja. Ele, só Jesus Cristo. Igreja é Nascer em Cristo. Avenida Faria Lima, 1912, Shopping Call Center. Pela fé, fé no Filho de Deus, Jesus Cristo. Fé é a certeza do que não pode se ver, esperança que do céu vem pra acender a chama viva em nós que move o coração de Deus e traz a existência até o impossível.
fé que muda a história de quem crê. E o tempo faz até retroceder. Pela fé tenho forças pra tocar em Deus. Pela fé posso ver o impossível. O nosso show é assim, no último bloco nós estamos falando aqui com o Johnny, um testemunho maravilhoso de restauração de vidas que só Jesus Cristo pode fazer. É assim o Gospel Show. E você também é nosso convidado a testemunhar, a falar do que Jesus Cristo pode fazer na sua vida. Como fez na minha vida, como fez na vida do Edson, como fez na vida do Edson, diretor nosso aqui, e como fez também na vida do Johnny. Um dia desse você vai conhecer o testemunho do Edson. É de arrepiar. Um dia dele vai ter coragem de sentar aqui. Por enquanto ele não tem ainda. Logo, logo ele vai sentar aqui. Mas o recado que eu quero dar para você é da videofotografia.com.br. Videofotografia. E com a GAD Produções, o que nós fizemos? Nós fizemos uma junção das duas empresas e estamos gravando tudo para você. Clipes, musicais, novelas, filmes, o que você quiser gravar, a gente leva todo o equipamento, leva toda a equipe técnica, todo o pessoal que está aqui e mais outros também, estaremos todos aí gravando para você. Aí depois você pode duplicar e se vender, com certeza vai ganhar muito dinheiro. Por quê? Porque vai sair um acabamento de primeira. www.videofotografia.com.br e GAD Produções. O nosso e-mail é todocão@gospelshow.com.br. E aí, Johnny, tudo bem? Tomamos uma aguinha, passou um pouquinho, mas é muito bom, né? A gente não se lembrar disso com raiva, com ira, com rancor, verdade. Mas se lembrar do que Jesus fez nas nossas vidas e das mães, né, que hoje estão aqui intercedendo, que as mães que estão nos assistindo e que também passam por uma situação dessa. Conta para aquelas mães que estão ali, ó. O que sua mãe fez por você? Eu quero falar para você, mãe e pai, que está nos assistindo agora, que não perca a esperança. Acredite no Senhor Jesus Cristo, que Ele pode transformar a vida do teu filho, da tua filha. Ele transformou a minha vida. Eu quero dizer para você, mãe e pai, que quando eu chegava na minha casa, a minha mãe estava de joelho, na sua cozinha, chorando e clamando a Deus, dizendo para salvar o seu filho. E hoje ela é a mulher mais feliz. Por quê? Porque ela vê hoje um filho transformado, acredita em um Deus Todo-Poderoso que pode transformar a vida. Então não desacredita desse Deus. Continua buscando. Te alegra no Senhor, nesta tua prova, nesta tua dificuldade. Creia que tem um Deus, que Ele pode te ajudar. Mas não olhe para trás, não desacredite. Ainda que ele esteja nas drogas, ainda que ela esteja na prostituição, saiba que o Senhor ama eles também. E o Senhor quer ouvir o teu clamor, as tuas lágrimas, mãe, as tuas lágrimas, pai. Nenhuma estão sendo perdidas. Deus está juntando todas elas. E essa lágrima de tristeza que você tem lançado na terra, no teu colchão, no teu sofá, saiba de uma coisa, um dia ela vai se transformar em alegria, porque Deus vai cumprir com a sua promessa e o nome dele vai ser glorificado. E você, mãe e pai, vão ser muito felizes de ver os seus filhos na presença de Deus. Mas acredita nesta promessa, porque Deus sempre vai permanecer fiel sobre a vossa vida. Amém. Você que não conhece uma igreja, vá a uma igreja. Não importa qual é a igreja, mas é importante que você faça parte desse corpo. Porque não adianta ficar em casa só murmurando, xingando, ligando para as vizinhas, falando um monte, xingando seu filho de desgraçado, né? Desgraçado é sem a graça de Deus. Não adianta fazer isso. É joelho no chão, mas na igreja, na unidade da igreja. Jesus não quer saber a placa que está lá fora. Ele é o cabeça da igreja. Então nós não temos nem senhor, nem senhora. Nós temos o cabeça da igreja, que é Jesus Cristo. Agora, se você se adapta melhor na Assembleia de Deus, na Universal, na Renascer, somos todos irmãos. Irmãos por quê? Porque confessamos o nome de Jesus Cristo. Quem não confessa o nome de Jesus Cristo, confessa o nome de Maria, de João, de Pedro e de outra pessoa, não é irmão. É simples. Jesus fala no caminho, na palavra dele. Ele fala, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Só existe um Senhor,
esse Senhor é Jesus Cristo. Então eu convido você, vá a uma igreja. Aqui no GC, aqui embaixo, está aparecendo o endereço de uma igreja. Avenida Faria Lima, 1912. Mas existem tantas outras. Vá a uma igreja. Amém? Jonas, nós estávamos falando sobre a restauração da sua família. Sua família, hoje você é casado, tem filhos, mas você chegou a tirar coisas dentro de casa, isso? Tirei, pastor. A minha filha tinha 2 anos de idade nessa época, que é a Fiamma, né? Hoje ela, ontem ela fez 15 anos de idade, né? Dia 4. E tinha vez que eu chegava, saía do meu trabalho, pegava o meu salário. Quando eu chegava em casa era com R$5, porque eu gastava tudo já no, nas drogas, né? E ali, quando eu chegava em casa, né? E a minha mãe preocupada, né? Os meus irmãos não eram cristãos nessa época também. Irado, né? Só faltava pegar pelo pescoço e acabar com tudo. E eu olhava para minha filha assim e eu mesmo começava a chorar, sabe? Vinha aquele choro. E eu começava a dizer assim para Deus: Deus, por que, é que eu estou vivendo essa vida assim, Senhor? O Senhor tem uma obra na minha vida? Por que o Senhor não faz na minha vida essa obra? Eu estou vendendo tudo dentro da minha casa, as coisas ficam tudo trancado no cadeado, Deus. Por que, é que eu estou vivendo essa vida? Eu falava assim com Deus, quando eu vinha no caminho, às vezes, né? Que acabava o dinheiro, já não tinha mais como comprar. E quando eu chegava em casa, os meus irmãos, a minha mãe já ficava assim, já cabreiro, assim comigo, como falou, né? Mas eu louvo a Deus que ele trabalhou na minha vida. E esse encontro com Jesus, como é que foi? Conta pra gente. Esse encontro com Jesus foi assim, eu tinha me drogado a noite todinha, gastado meu dinheiro, e ali, quando eu tinha acabado o dinheiro, me ajuntei junto com os colegas, né, que hoje tem alguns que não são mais vivos, né, e ali eu fiquei 1 dia, 2 dias fora de casa, 3 dias, e naquele momento, o inimigo, que hoje eu vejo que ele trabalha dessa maneira, começou a colocar medo em mim e vergonha para mim não ir mais para casa. E nessa época eu já estava até querendo andar armado para me assaltar as pessoas, né? Para me ter o dinheiro para comprar as drogas. Mas eu louvo a Deus que Deus não chegou a permitir isso, né? E esses 3 dias que eu fiquei fora de casa, eu fui para casa de uma amiga minha que ela, muita amizade mesmo, tinha com ela, né? E ali eu cheguei de madrugada na casa dela, batendo na porta da casa dela e eu falei assim. Falei assim, Domingas, olha, eu preciso dormir aí na sua casa. E ela chegou e falou assim pra mim, o que é que você tá fazendo nesse horário de madrugada aqui? Eu falei, aí eu cheguei, olhei pra ela e falei assim, ó, Domingas, eu não tô mais aguentando mais viver essa vida. Eu tô pensando em me matar, porque eu não aguento mais essa vida, né? E você fala assim pra ela, né? E ela falou, entra aí, toma aqui dentro de casa, né? Falou, toma dentro de casa, fica aí de manhã cedo, você vai trabalhar. Aí dormi, a filha dela também dormindo do outro lado, né? Sempre respeitei ela, mesmo essas atitudes que eu tinha em outrora, né? Aí quando foi 6 horas da manhã, ela me levantou e falou assim, olha, tá na hora de você ir trabalhar. Eu falei, tá bom, eu vou. Só que, sabe, o inimigo tava me oprimindo tanto, que eu peguei e subi a Avenida dos Remédios, né? Quando eu chego na Avenida dos Remédios, eu não sinto aquela vontade de ir pro trabalho. Aí eu subi, fui andando na Avenida dos Remédios, quando eu cheguei na Avenida Eirosas, já era 7 horas da manhã, 7h10 por aí. O sol tava tão claro, né? E eu dei um grito pro céu, todo mundo ficou assim me olhando, os pessoal que passavam na rua, pensou assim, esse rapaz deve estar louco. Eu cheguei, olhei pro céu e falei assim, Deus, gritei bem alto mesmo, né? Deus, por que o Senhor está deixando eu ficar assim, Deus? Por que, é que o Senhor está deixando, Senhor? Esse Deus eu vejo tanto falar nas rádios, na televisão, que cura, que liberta. Por que o Senhor não me liberta? Falei tão alto na rua assim que naquele momento eu creio assim que Deus nos céus, né? Ele falou, era isso que eu queria de você, a tua humilhação diante de mim. E daquele momento diante, né? Aí eu já fui conduzido pelo Espírito Santo de Deus, porque eu fui para casa da minha tia ficou até espantada assim, falou assim, falou, meu sobrinho, o que você tá fazendo nesse horário aqui? Eu falei assim, falei, tia, me ajuda, por favor, que eu não tô aguentando mais, né? Não tô aguentando mais viver nas drogas, tia, né? Falei assim para ela. Aí ela falou, senta aqui, filho, eu vou te ajudar. Aí foi quando ela começou, me arranjou uma casa de recuperação também, né?
fui para a casa de recuperação, mas foi um impedimento para mim chegar na casa de recuperação. Sabe, o inimigo trabalhou de uma forma para mim não chegar naquele lugar. Fiquei na casa de recuperação, lá eu conheci a palavra de Deus. Era uma hora de leitura bíblica. Essa casa de recuperação fica até em Suzano. E ali eu conheci a palavra de Deus, um obreiro muito abençoado, chamado Sebastião. E ali ele me ensinando a palavra, como eu devia andar. Mas sempre ele falava para mim, aqui dentro da casa de recuperação você está seguro. Está cheio de anjos aqui dentro. Mas o leão está lá fora. É lá que você tem que enfrentar ele. E eu fiquei 8 meses nessa casa de recuperação. E eu não queria mais sair de lá. A minha família ia me visitar, minha filha, né, já crescendo, ia me visitar, eu abraçava ali, tudo chorava, né? E eu saí da casa de recuperação já era mais de 1 ano de lá. E hoje restaurado, sempre. Restaurado, mas... Saudade nenhuma do passado? Não. Mas a minha vitória, pastor, foi aqui fora, porque eu tive luta aqui. Tive bastante luta aqui, eu cheguei a me afastar dos caminhos de Deus. Mas a humilhação vi mesmo foi aqui fora. Eu em cima da laje da minha casa, eu tinha me afastado dos caminhos de Deus, né, com a fraqueza, e eu gastei meu dinheiro do meu fundo de garantia todinho. Minha mãe preocupada, e quando eu cheguei, era quase meia-noite em casa, já tinha passado mais de 2 dias fora, e eu olhei pela brecha da porta, né, assim, tava todo mundo dormindo, e o cachorro começou a latir, e eu voltei pra laje, né. E eu deitei assim com o peito pra cima, com o céu tava tão bonito desse dia, estrelado, né? E eu agarrei, falei com Deus ali. Eu falei pra Deus, Deus, me liberta disso aí, Deus. Olha minha mãe, olha minha família como tá novamente. E Deus ali, pastor, naquele momento, ele ouviu a minha oração daquele dia diante, graças ao Senhor Jesus Cristo. Nunca mais coloquei sequer um copo de cerveja na minha boca. E hoje um homem ungido do Senhor, ungido do Senhor. Liberto. Não tem receita para oração, né? A gente fica inventando oração disso, oração daquilo outro, e cai fora, meu. É você se humilhar, joelho no chão, boca no pó, e acabou, não tem mais. Hoje nós conversamos com o Johnny. Você sentiu aí um pedacinho. Olha, o testemunho dele é muito maior, mas infelizmente o nosso tempo é curtíssimo. Johnny, eu só tenho que te agradecer a Deus, e a câmera é sua. Eu quero dizer que o Senhor Jesus Cristo, ele é vivo, ele é poderoso para transformar a vida. A Bíblia tem 7.000 promessas, mas vou deixar uma para você. Em Eclesiastes, capítulo 3, e versículo 12, nos fala assim: já tenho entendido que não há coisas melhor para eles do que alegrar-se e fazer o bem na sua vida. E também que todo homem coma e beba e goze do bem de todo o seu trabalho. Isto é um dom de Deus. Esse dom Deus me deu. E eu profetizo na tua vida que você vai receber também. Toma posse da vitória. Amém. Glória a Deus. João, Deus te abençoe. Tchau, tchau. Até outro dia. Para você, glória a Deus. Deus abençoe.